Esse aqui tá engatinhando aqui, gente. Quem é? Que preguiça, mano. Sete meses já tá engatinhando. Eita! Que preguiça é essa, meu amor? Vai pegar sua fitinha, vai. Eita, mamãe. Pegou o brinquedo, meu amor? Jojo! Oh! Menina gostosa, mãe! Eita, mamãe! Que coisa bonita, mãe! Que olho bonito, mamãe!